aqui para vocês. E eu só tô curtindo o momento. Isso aqui é muito especial e é uma honra estar aqui com vocês. 好きなことをやってて、嬉しくなれないわけがないので、その好きなことをやれてる自分が今は最高に幸せですし、初めての日本なんですけど、その今を精一杯、エンジョイしてます。ここに来れて光栄です。で、今回川尻選手と対戦するんですけど、川尻選手の印象を教えてもらってください。Eu estou a adversar o Caio Gil, né? Que impressão você tem dele? É um atleta muito experiente, eu respeito muito. Já lutou grandes eventos, Pride, inclusive, já lutou contra adversários de nome, de muito nome. Eu tenho muito respeito por ele, mas eu vou vencer, não importa a forma que for. Eu não vim nesse esporte para ser mais um, não vim para fazer a diferença, eu vim para ser o cara. E eu vou mostrar isso para vocês. 非常に、経験豊富な選手で、とてもリスペクトしてます。で、今までも名だたる対戦相手 と試合を繰り返してきている人なので、そういう意味でも非常に、リスペクトしてますけど、自分は負けるためにここに来ているわけではないし、多数いる選手の中のただの一人というのも嫌なので、自分はなぜ特別なのか、それを見せに皆さんとそれを皆さんに見せたいと思いますので、試合当日は楽しみにしていてください。